Acabou de parir, bezerrinho tá deitado. E aqui os nossos guardiões vigiando para que os urubus não cheguem. Olha lá, bezerrinho levantou agora. Vai mamar. É um machinho. E os maremanos deitados vigiando para os urubus não chegar. A Mumu tá meio brava, a gente ainda não conseguiu aproximar muito dela. Até os cachorros deram um pouco de espaço para ela com o bezerro.